Deus é bom, não é? O tempo todo. Tem um versículo na Bíblia. Às vezes eu penso nele. Muitas vezes. Ele diz: O Senhor é o meu pastor, e nada me faltará. Em verdes campos Ele me faz repousar. Conduz-me às águas refrescantes. Restaura as forças da minha alma. Por caminhos retos Ele me leva. Por amor ao seu nome. Ainda que eu atravesse pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque Deus está comigo.